Meus amigos, mano, acho que tá tudo certinho aí. E bom, eu voltei, rapaziada. Seguinte, gente, bem-vindos a mais um vídeo, mano. Eu sou o Léo da Hornet. E, rapaziada, de verdade, mano, quanto tempo faz que eu não sento aqui, me arrumo, coloco os correntes, coloco o boné, tomo um banho pra mim aparecer num vídeo pra vocês. Gente, de verdade, que saudade eu tava disso. Eu sei que vocês querem muitas explicações, mano, do meu sumiço, tá ligado? Então, mano, fica até o final que eu vou explicar tintim por tintim pra vocês. E, velho, de verdade, mano, eu tenho muita coisa pra mostrar nesse tempo que eu fiquei fora. Então, gente, sejam muito bem-vindos, de verdade, de novo, mano, ao canal, porque, mano, vocês repararam que eu fiquei um tempinho fora. Fiquei exatamente uma semana sem postar vídeo no YouTube. E isso, rapaziada, não foi culpa minha. De verdade mesmo, eu vou mostrar, vou falar o que aconteceu, tá? Eu não fiquei sem gravar, eu não briguei com meus amigos, eu não tava ruim de saúde, eu não tava doente, eu não peguei o tal da doença. Eu não fiquei mal psicologicamente em desistir, eu não pensei em desistir do canal. Teve vários boatos, rapaziada. Eu simplesmente levei um strike do YouTube, mano. Isso mesmo, rapaziada, eu levei um strike do YouTube. Eu nunca tinha levado um strike na minha vida. E, gente, é muito chato. Eu vou explicar tintim por tintim, em qual vídeo, como foi, o porquê aconteceu isso, tá ligado? E também eu vou explicar, ó, quantos dias você fica sem postar vídeo quando você leva um strike. Mano, é muito chato, de verdade mesmo, é muito ruim. Confesso pra vocês que eu fiquei desanimado, não em não querer mais postar vídeo, porque eu queria postar vídeo. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu fiquei um pouco triste nos primeiros dias que eu fiquei sabendo que eu levei um strike. E velho, não tinha o que fazer, mano, não tinha o que fazer. Foi um vídeo muito antigo que eu levei um strike. Foi um vídeo que a gente tava lá em Porto Rico, eu gravei uma trollagem com um boto. Uma trollagem que ele tava dormindo e eu coloco uma bombinha do lado dele e eu acordo todo mundo da casa com uma bomba. Mano do céu, eu não acredito que eu levei um strike nesse vídeo. Até porque tem vários vídeos mais perigosos no meu canal, no canal dos meus amigos ou no canal de várias pessoas aí pelo YouTube. E justo nesse vídeo que não tem nada a ver, eu levei um strike. Então, como funcionam as políticas do YouTube? Como funciona as diretrizes e tudo mais? Seguinte, gente, já levei um strike antes, um aviso, há muito tempo atrás. Foi quando o Renato, ele vazou meu número. Ele vazou meu número na internet, aí eu gravei um vídeo que ele vazou e tudo mais. Eu levei um strike nesse vídeo, mas eu não fiquei sem postar. Só levei um aviso. Então, o que aconteceu? Continuei postando normal, veio a mensagem lá do YouTube, o vídeo foi excluído. E beleza. Aí agora, semana passada, eu levei um strike e o YouTube não quer nem saber. Ele bloqueia você de postar vídeo, ele bloqueia você de postar story, ele bloqueia de postar na comunidade. E você fica sem contato com o YouTube, tá ligado? Você não consegue fazer mais nada. Então foi por isso que eu não consegui avisar vocês. Esse vídeo aqui é um pouco mais explicativo do meu sumiço. Então, mano, você que tá curtindo, já deixa o like, tá ligado? E vai entendendo o que tá se passando comigo. Porque, mano, foi chato, mano, foi triste, porque, ó, muito vídeo que eu já tinha gravado com meus amigos, até a viagem do Drift, mano, meus amigos já tudo postou e eu fiquei com os vídeos guardados, eu não consegui postar. Então eu não sei se vocês querem que eu poste esse vídeo, mano, porque ficou muito legal. Foi uma viagem que eu fiz canache também, eu fiz Drift com ela, eu bati nos pneus, a gente sofreu um acidente. Mano, não foi legal. Na hora que eu bati o carro não foi legal. Mas eu gravei tudo, tá ligado? Eu queria postar junto, porque, mano, quando a gente posta os vídeos junto, mano, vocês querem ver o Renato, vocês querem ver eu, vocês querem ver o Renan, vocês querem ver o Boquinha, vocês querem ver o Thiago, vocês querem ver tudo certinho, tudo junto, né? Postando os vídeos junto. Aí agora, quando todo mundo já posta vídeo e os vídeos ficam pra trás, fica vídeo antigo. E vídeo antigo é chato, não é legal. Tipo, eu gosto de assistir o negócio como se fosse uma live. Eu gosto de gravar, editar e já postar. Gravar, editar e já postar. Gravar, editar e já postar. Tá ligado? É mais gostoso de ver assim. Aí agora, quando você fica com esses vídeos antigos, é chato. O YouTube bloqueou eu. E agora tem um monte de vídeo. Eu acho que eu tô aqui uns três... Dois ou três vídeos, eu não lembro. Ó, pra me lembrar, eu tenho um vídeo do racha do Renan, que eu acho que você já deve ter assistido, mas eu tenho ele, eu não sei se vocês querem assistir. Se quiser assistir, eu posto da minha visão como que foi. Eu tenho um vídeo indo viajar com a minha família pro campeonato de drift, e a Nath foi junto, levei a Nath, nossa, foi mó legal, foi mó zoeira dentro do ônibus, e no final do vídeo a gente acaba batendo o carro e tudo mais, tava chovendo. Mano, foi muito louco essa viagem, de verdade, foi a primeira viagem que a gente viajou junto com meus amigos. Então, mano, já sabe.
sabe? Zoeira pra caramba. E tem o terceiro vídeo que foi o campeonato. E, velho, eu corri contra um professor de drift. E eu empatei com ele. E depois vocês vão ter que assistir lá no vídeo, mano, porque foi muito da hora. Ou seja, tem muita coisa que aconteceu que eu deixei de postar pra vocês. E eu acho que eu já expliquei demais, vocês já entenderam. Foi apenas um strike, não foi nada comigo, ainda bem, graças a Deus. Mano, que saudade eu tava de falar com vocês aqui. E tem novidade, mano, tem muita novidade. Essa semana que eu não postei vídeo, eu corri atrás de muita coisa, rapaziada. Ó, eu arrumei meu quarto, vocês podem reparar, mano, que meu quarto tá pronto. Vai sair o vídeo agora pra vocês, eu vou gravar ainda. Dei prioridade nesse vídeo aqui de explicação. Mas, mano, já arrumei meu quarto, eu quero mostrar pra todo mundo e pros meus amigos também, até porque eu não deixei ninguém entrar no meu quarto, só o Coronado que sabe que meu quarto tá pronto. Mano, ficou muito top meu quarto, vocês têm que... Mano, vocês têm que ver os detalhes, tá ligado? Mano, tá o quarto do jeito que eu queria. E eu tô pensando, gente, seriamente, ó, esse vídeo é explicação de tudo e spoiler, tá? Mano, eu tô prestes, ó, eu tô prestes a comprar muita coisa. Essa semana que eu devia ter gravado, eu fiquei criando coisa na minha cabeça, Eu acho, mano, conversei com o Eric Mads, ele vai vir aqui pra Londrina. Eu acho que na hora que sair esse vídeo pra vocês, ele já vai estar aqui em Londrina. Então, mano, é o seguinte, eu acho que eu vou comprar um motor 1JZ pra me colocar no meu carro de drift. E também, eu acho que eu vou comprar um carro novo, rapaziada. Já vou ir atrás de carro novo, já tô com um carro novo em mente. Então, mano, o meu canal vai voltar com tudo, rapaziada. Mano, vai ter muita coisa nova. Mano, eu não sei nem por onde começo a falar, mano. Porque meu quarto ficou pronto. Eu e a Nath, mano, a gente tá conversando mais até porque eu não tô gravando vídeo, isso deixava a gente meio afastado. Agora eu tô conversando bastantão com ela, a gente tá se entendendo. Acho que até vou gravar um vídeo pra vocês, da gente saindo e tudo mais, e a gente conversando, tá ligado? Então, mano, tem muita coisa. Agora, mano, vamos voltar, que agora eu vou lá embaixo onde que fica meu computador e eu vou mostrar pra vocês, mano, a imagem de quando você leva um strike. Pra vocês que tem dúvida, mano, você que tem dúvida aí como que é levar um strike do YouTube, eu mostro pra vocês, mano, primeira mão. Bom, rapaziada, aqui está meu mega computador da Pichau. E é o seguinte, mano, aqui está o aviso de diretriz da comunidade. Que é isso, Léo? Aqui é o aviso que eu levei o strike. E pode ver aqui, ó, dia 16 de dezembro de 2019 eu levei esse aqui, ó. Passei o número do Renato para todos inscritos. Esse aqui é um vídeo que o Renato tinha mandado meu número, aí eu fiz com o número dele aí. Mano, foi mó engraçado, foi top. Levei só um aviso nesse vídeo aqui. E agora, esse aqui é o segundo strike, ó. Inspira em 18 de setembro, ou seja, eu não posso levar outro strike dentro desse mês aqui. Se não, fi, é 14 dias sem postar vídeo, mano. O bagulho é louco. Aqui, rapaziada, tem como você clicar aqui e constatar sobre o que era o vídeo. Tipo assim, meu vídeo não fazia mal a ninguém, não machucou ninguém, não tinha palavrão, não tinha, sabe, não tinha coisas ruins. E eu escrevi aqui pra eles, aí foi rejeitada. E agora, nesse momento que eu tô gravando um vídeo, falta um dia restante pra mim voltar a postar vídeo. Então aqui fala, ó, você não poderá usar o recurso como envio de vídeos, postagem na comunidade ou transmissão ao vivo por uma semana. E depois dessa uma semana eu tenho um dia restante agora que falta, até amanhã eu já posso postar vídeo. Então é isso, rapaziada, o vídeo que foi dado strike foi esse aqui. Acordei meus amigos com uma super bomba. Então esse vídeo não tá mais no canal, o próprio YouTube ele exclui o vídeo. E ó, essa aqui é a data que eu levei strike, foi dia 20 de junho de 2021. E é isso, rapaziada, então eu acho que eu vou postar vídeo só dia 27 de junho de 2021, que é o vídeo que vocês vão assistindo hoje, no dia de agora, porque assim que soltar o dia pra me postar vídeo, já vou postar vídeo. E eu quero que vocês deixem nos comentários aí, rapaziada, se vocês querem ver os vídeos antigos, ou quer que eu já comece a gravar os novos e exclua aqueles vídeos lá, ou se eu posto aqueles vídeos só para 7 horas da noite, só para de tarde, para as pessoas que querem assistir o vídeo também ter a chance de assistir o vídeo, até porque já tá gravado, não custa nada postar. Então eu vou tentar aconselhar esses vídeos para vocês assistir. Mas deixa nos comentários aí, demorou? Gente, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Lembrando, eu tô bem, só foi uma fase que aconteceu no meu canal que eu não quero que nenhum dos meus amigos passe por isso, porque é muito chato, muito ruim de verdade. Mas, mano, vai vir só coisa boa aí no canal, eu espero que vocês gostem, porque, mano,
vou procurar carro novo e vai vir carro novo, meu quarto tá arrumado, quarto novo e um JZ eu quero comprar, o Eric Mads vai vir aí, então mano, acompanha os vídeos porque só vai ser coisa louca. E depois vai ter Porto Rico, ai meu Deus do céu, vai ser muito top, de verdade mesmo. Então, essa semana foi uma semana de folga pra mim, forçada, aviso do YouTube. Mas eu já me recuperei aqui do aviso prévio do YouTube. Mano, eu vou deixar esse vídeo por aqui, se você gostou, deixa o like. Valeu, é nóis e fui.